Aqui vão 5 perguntas bem práticas e bem úteis para você, profissional da saúde, ajudar o seu paciente a identificar se ele faz bruxismo noturno ou não e encaminhar para um dentista. Se frequentemente ou algumas vezes ele responder que as pessoas falam que ele faz barulho dormindo, é um grande sinal, barulho de rangimento, de esfregamento dos dentes. Se ele diz sim também para dor na região das têmporas, dor nessa região aqui logo acima da orelha, dor nos músculos da mastigação, dor ao abrir a boca, no bocejo, escovando os dentes, e se percebe os dentes mais desgastados, também são grandes fatores que indicam que ele faz o bruxismo noturno. A fono trabalha na parte muscular, alongando e relaxando os músculos mastigatórios.